Luta feminina e 100% brasileira. É assim que começamos um programa recheado com os últimos combates inéditos da 7ª edição do XFC aqui no Brasil. A partir de agora, você curte uma sequência incrível de lutas. Para começar, a potiguar Fernanda Pinheiro contra a cearense Viviane Sucuri Pereira. Vai lá, Marcelo. Aí vem ela da equipe Kimura Nova União. Faixa com oferecimento aí com o Luiz de França. Fernanda Priscila Pinheiro. Realmente uma luta interessantíssima, hein? A Fernanda Pinheiro vem da Nova União. Uma equipe muito tradicional lá de cima. É, e a verdade. Sucuri é a revelação do Brasil, né? É, verdade. A Sucuri é tida como uma das tops aqui do Brasil. Justamente. Vem com grife. Lutadora agressiva que também estreia hoje no XFC, Fernando Navarro. Aluna do Jair Lourenço, da Kimura Nova União. Um cara que sabe mais do que ninguém aí revelar novos talentos pro Brasil. Revelou Renan Barão, enfim. Quantos outros? Eu poderia passar a noite inteira aqui falando de atletas que vêm dessa academia. E tenho certeza que essa atleta dele vai estar muito bem preparada também, assim como estão. E tem até música própria, hein? Ó! Música própria e mais, né, Marcelo? Você tá pensando que ela é fraca, não? O funk e tudo mais. E vem muito bem acompanhada, né? Vem com o Alan, né? Que também é um lutador de grandes eventos internacionais. O Alan Guedes que vem junto com ela. Essa é bem conhecida, né, Navarro? Bem conhecida, invicta no MMA. 6-0. É um atleta, não sabe o que é perder ainda. Tá estreando no XFC. Vem de 6 vitórias seguidas, obviamente. Nunca perdeu. 3 vitórias por nocaute. Uma lutadora agressiva. E eu tenho certeza que teremos um bom combate. Uma grande luta. Conheci a Viviane lá no Nordeste, ela veio me cumprimentar. A hora que ela pegou na minha mão, ela tava com a mão mais dura do que a minha. Casca grossíssima. Nervosa também, né? Nervosa. Tem tudo pra ser um grande combate. Você vê o comparativo entre as duas, 1,73 tem a Fernanda, 1,52 tem a Viviane Sucuri. Tem 25 anos, a lutadora de Natal, 21, a cearense. Preparada, vamos pra luta! Partiu o combate na Rede TV! Viviane Sucuri Pereira de branco contra a Fernanda Pinheiro. Já começou a Sucuri. Nossa. Estralando a... E a sequência! Pegou a direita. Vários cruzados e foi pra cima como se não houvesse amanhã! Vai se segurando a Fernanda! Muito potente a Sucuri, hein? Esperou um belíssimo direto. Que mão, hein? Belíssimo cruzado de direita. Dura, exatamente, um cruzado de direita. São os 3 minutos iniciais, 3 minutos lá, de pode novo. Ser decisivos. Na visão do árbitro, o melhor ângulo do combate, você curtindo como se estivesse dentro do hexágono junto com a gente, sentindo a adrenalina. Fernanda já começa pressionada e vai subindo a mão esquerda da Sucuri no rosto da Fernanda. Vai tentando se defender aí. Tá usando bem a cabeça a Sucuri, vai pressionar a Fernanda na grade. E vai usando, segurando bem. Tá com a esgrima e tá descendo agora o braço direito. É dura mesmo, hein? É muito dura, foi quando ele falou, tá usando bem a cabeça, olha lá, colocando boas joelhadas. E ela começou com bastante pressão. De novo! Realmente, ela tá com a mão pesada, a Sucuri, hein? Impressionante, já deixou vermelho o rosto da Fernanda, você vê aí no detalhe. A Fernanda deveria rodar um pouco agora e acalmar um pouco essa luta. Justamente, tá bom aí. E principalmente quando ele andar pro lado ao contrário, né? Ela teria que andar pro lado esquerdo. Pro lado de fora da perna, exatamente. Andar pro lado de fora e sair dessa mão boa da Sucuri. Sair dessa mão direita da Sucuri, que tá perigosíssima. É isso aí. Vai tentando medir a distância no jab e no direto, mas o golpe não é tão efetivo. A Sucuri continua dominando o centro do hexágono. E direto e derrubou! Derrubou! Vai pra cima, chovendo o pé da Acabou! Fim de luta! Olha que sequência de cruzados espetacular! Conectou a esquerda que derrubou a Fernanda. Foi uma sequência de golpes, ela desferiu 3 ou 4 golpes e realmente bem potente. Viviane Sucuri Pereira!
Viviane Sucuri Pereira segue no GP Pesos Palha do XFC. Um abraço sempre muito carinhoso do Myron Molot aqui. E mais uma grande vencedora que vai fazendo realmente um grande papel como uma das revelações do XFC. Vamos para a super câmera lenta, você vê de novo a sequência fatal, olha só. A super câmera lenta, olha lá. Guarda um pouco baixo. Direita, ó. Olha lá. Foi a direita, olha lá. Foi a direita. Pegou certeira essa direita. Pegou ali na têmpora, meu amigo. Ali é o botão liga e desliga. O juiz interviu muito bem, realmente ali não tinha mais volta. É, começou a chover granizo na cabeça da Fernanda e aí já era. Demais, demais.